Tem tipo a piano, é tam, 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 tá cheio de resposta ali. Isso aqui eu levei muito tempo pra tocar ele. Mas olha só. Olha só. Você vai em qualquer casa, ele não nega uma nota. Ixi, isso aqui vai ser um show desse violão, que vai ser muito. Vamos ver como é que o cara vai usar ele, né? Ele é nativista, né? Nativista, ah, É. então faz bastante solos, né? Vai gostar. Ele é poeta, nativista, compositor, né? Tomara que goste, né? Vamos ver. Tá louco. Ele tem uma ouvida apuradíssima, né? Então ele vai bater o ouvido e vai gostar. Eu tinha um violão que ele mandou pra mim aí, que eu acabei arrumando a entonação dele. E ele percebeu que tava ruim. Eu, quando chegou aqui, eu vi que não parecia que não tinha nada, cara. Fantástico mesmo. É que a mão tá mesmo fria, senão sai um som melhor, mas. Mas vai tocando aí, já pouco esquenta. Não é que eu tenho que. Como eu tô apurado no tempo, Ah, Edson, tem você que ir tem. hoje pra casa que eu tenho compromisso, né? Entendi. Senão. É que não deu mesmo pra vir mais cedo. Ah. Senão eu tinha vindo mais cedo. Porque eu tinha curiosidade mesmo de. Até vou dar uma olhada na hora aqui, que eu tenho que fazer bastante coisa ainda. Tô em cima da hora mesmo, Edson. Senão eu ficava Bom, mais. semana que vem eu vou mandar ele entregar. Você vai entregar ele? É. Não, mas Edson, mas tá. Lógico, que a opinião minha é suspeito que eu gosto de violão clássico, né? É. Mas é um dos melhores que você já fez. Obrigado. Não, não, sério mesmo. Um dos melhores mesmo, porque ele. É difícil um violão novo desse jeito. Novinho, novinho. Ele é uma laca, né? Ele Ah, que eu já peguei aquele que você fez aquela vez, os Frederick. É bom também. Só que os Frederick não tem essa potência. Friedrich, né? Friedrich, né? É. Não, mas é muito bom, Edson. Isso aí tá aprovado mesmo. Obrigado. É que, e agora, e essas cordas aqui que você colocou, essas de nylon, ela vai dar uma laceada depois de uma semana e tal, ela vai. Vai melhorar. Ah, melhora, né? O nylon melhora. Depois ele estica e não fica voltando mais a afinação. Sei. Daqui a pouco você já vai ter que afinar ele, que desafinou meio tom. É, Porque nova. ela precisa estabilizar, né? E os bordões, não, os bordões já estão soltando. Já estão mandando bala. Você imagina você pegar para tocar uma peça, você pegar um violão desse para tocar umas peças ali, tipo aquelas peças flamenca do Manuel de Falla, ou mesmo as peças do de Bach, as peças de aquele cubano. Como é O que é o nome? Barros? Não, o Barros é Paraguai. É, o Barros é paraguaio. Barros é bastante técnica também, né? Fala o Léo Brauer, que é aquelas peças tonal, tipo essas de Sei. Villa-Lobos, mas bem difícil de executar. E usar esses botões, isso aí isso faz um estrago. É, porque você imagina, você viu a Petra Nord vibrando ali? Que bom, né? Não, ficou bom mesmo. É,